Olá a todos pessoal, meu nome é Gui Pinto e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E finalmente estamos de volta aos vídeos em inglês, passado sei lá quanto tempo. E é uma coisa que vai continuar no canal, eu fiz uma sondagem no meu Instagram, por isso não me segues no Instagram, o link está aí na descrição. E basicamente o que eu perguntei foi se preferia vídeos em inglês ou vídeos em português. E a maioria votou vídeos em português e eu também já estava com a ideia de voltar a fazer vídeos em português. Por isso estamos aqui de volta e espero que vocês gostem. Como podem ter visto pelo título, eu hoje vou-vos mostrar como é que é a vida de um atleta de calistenia que vende bolas de berlim na praia. Sim, é verdade, eu estou a vender bolas de berlim na praia, é agora aqui um trabalho que eu tenho no verão e honestamente tem sido bastante difícil conciliar com os treinos. Muitas vezes eu vou treinar já muito cansado, dorido aqui na minha parte superior das costas, acordar às 7 da manhã, agora já são 7:30, vou agora tratar de um pequeno almoço, ver um bocado de televisão e depois apanhar o comboio para ir para o trabalho. Este aqui é o pequeno almoço, temos aqui dois ovos e duas claras de ovo, depois ali com uma torrada com manteiga de amendoim, depois um cafezinho e umas papas de aveia, 42 gramas de aveia, algo assim do género, com manteiga de amendoim também e depois uns frutos vermelhos congelados por cima. Bem, o pequeno almoço já está tomado, acabei ainda por comer mais uma bolacha de arroz com manteiga de amendoim, ali para acompanhar com o resto de ovo que ainda tinha. Estou agora dentro do comboio e pronto, agora é para ir para o trabalho e honestamente hoje estou bastante cansado, já ontem estava cansado, acho que hoje ainda estou mais. Sinto as pernas cansadas, os tornozelos com algumas dores, os pés estão cansados, até mesmo os antebraços, eu ontem descansei, não treinei. Hoje vou tentar treinar, de certeza que não vai sair nada de especial, pá, porque tenho o corpo bastante cansado, mas tem sido assim a semana toda, tem sido uma constante luta todos os dias para sair do trabalho, ir treinar e tentar dar o meu melhor. Não é fácil, mas quando nós gostamos das coisas e queremos ser bem sucedidos, é o que nós temos de fazer este pequeno sacrifício, porque ninguém o fará por nós, por isso só nós é que podemos mudar, só nós é que podemos fazer aquilo que nós queremos, só nós podemos trabalhar para aquilo que nós queremos conquistar. O corpo diz que não, mas a mente diz que sim. Bem, já estou aí à espera do pessoal que chega aí com a carrinha para irmos lá para a praia. Enquanto isso, porque não treinar um bocadinho? Estou cansado, 3 tentativas, 3 falhas, só para verem como nem tudo é perfeito, nem sempre as coisas correm bem, às vezes já há muitas falhas que não são gravadas, mas é assim que vamos aprender e ficar mais fortes. Então, ponto de situação, já estamos aqui na praia. Já comecei a vender as bolas, pá, já fiz aí mais ou menos meia praia e hoje vai ser difícil, eu queria-vos gravar aqui umas coisas aqui a vender as bolas, mas pelo menos agora na parte da manhã vai ser impossível porque hoje estou carregado 2 caixas, epá, e os meus ombros já estão muito lixados. Eu podia muito bem ter dito ao chefe, ah não, vou só levar uma caixa, mas eu acho que nós temos de nos superar nós mesmos, então eu disse, eu levo as 2 caixas, nós somos 5, apenas 2 iam levar 2 caixas, os outros estão a levar uma caixa. Mas é assim, eu acho que para nós somos melhores, para crescermos, temos que ultrapassar a dor, estão a perceber? Temos que ser exigentes com nós mesmos, não podemos fazer aquilo que os outros fazem, para sermos melhores, para sermos diferentes, temos que fazer aquilo que mais ninguém faz e temos de ter este espírito de sacrifício para conseguirmos ultrapassar as nossas dificuldades e sermos bem-sucedidos. Então é isso que eu estou a fazer, pá, estou aí na batalha, 2 caixinhas, vai ser muito duro, já tenho os ombros a doer, os antebraços, pá, mas tem de ser, estão aqui as caixinhas. São estas as caixinhas,
aqui uma, duas. Aqui na praia de Zimbra, bolinha com creme, sem creme e com Nutella. É isso e pronto, mais daqui a pouco já vou atualizando como é que está a coisa. Até agora estou a vender bem, já estou há 20 minutos a vender e já vendi bastante bolas. Bem, é agora uma da tarde, estou aqui parado, aqui a fazer uma pausazinha. Aproveitei para comer, fazer uma espécie de um almoço, comi aqui uma sandes que tinha aqui com frango e manteiga de amendoim e também comi aqui uma bolinha de berlim. É aqui a minha pausa assim da tarde, agora vou continuar até às 3, 4 da tarde e tentar vender o máximo. Hoje por acaso tentar correr bem, vou-vos mostrar aqui a bolinha, aqui a caixa. Esta aqui eu estava com duas caixas, pronto, e agora já só tenho isto. Está a correr bem, hoje está a ser um dia bom, vamos ver agora como é que vai estar à tarde. Agora o pessoal vai todo sair para almoçar e eu vou estar aí praticamente sozinho na praia. Embora a hora de almoço isto não renda tanto, uma vez como eu vou estar sozinho, não há concorrência, sempre vai-se vendendo umas bolinhas. É complicado, é hora de calor, mas também para quem andou com duas caixas e agora só vai andar com uma e que nem sequer está cheia, acho que consigo, estou-me a sentir bem, com energia. E pronto, é isso, e continuar a vender bolinhas. Pronto, estamos agora aqui a abortar a missão, precisamos sair da praia, a Polícia Marítima está aí. Nos outros dias já tivemos alguns problemas, então pronto, agora estamos aí a sair. Vamos ali ter com o nosso camarada, né? É ou não é? É verdade. Infelizmente o nosso chefe não está aqui, normalmente ele é que costuma tratar dessas coisas com a polícia. Por isso é melhor não arriscar e nós não queremos arranjar problemas nenhum, então pronto. Vamos sair da praia. Pronto, mais uma pausazinha após almoço. Isto aqui não está a render nada, então estamos aí todos parados. Está aí o Tuga Reis, aqui o Grande Nogueira. E quem é que vem aí? Vem o Fabiano, não é? Vem mais um colega nosso. Se calhar até soube o gajo ali a gritar, olha a bolinha! Mas está um bom dia, está um bom dia. Não está muito calor. Está um bocado de vento. Agora vai entrar a hora de ponta, por isso a partir de agora vai ser sempre a vender. E pronto, depois é ir para casa. Mais uma pausazinha, 17:17 agora. Horas, claro. Estou aí mais para uma pausinha para comer aí a sandes com bife e manteiga de amendoim. Estamos agora aí na hora de ponta, aqui a descansar. A ver se nada disto cai aqui em cima, porque senão as bolinhas morrem. Nós não, a nossa vida não importa, que o que importa é salvarmos as bolinhas, né? As bolinhas são mais importantes do que nós. É o que dá dinheiro, nós não damos dinheiro. Olha a bolinha de encantar! Não vou mentir, mas sabes que vais engordar! Olha a bola, lá vai ela! Olha a bolinha a passar! Toda a gente gosta dela! Manda lá aquela do chess. Essa chefe é um bocado. Olha a bolinha sem gordura! Manda lá do chefe! Olha a bola do sucesso! Não é só mais um excesso! Como é que é aquela do bocado? Olha a bola do bocado! Não é só. Olha a bola do bocado! Não faz mal comer mais um bocado! Essa é boa, essa é boa. Olha a bola, lá vai ela. É a bola da donzela. Olha a bola a passar. Sabes que vais gostar. Olha a bola do sucesso. Não é só mais um excesso. Olha a bola, lá vai ela. Vais fazer uma promoção, com essas três bolas. Uma quê? Vais a dizer assim. Olha três bolinhas por 1€. Não, olha três bolinhas por 4,5€. Isto vai chulo. Olha a bolinha a passar! Até estou a filmar! Oh. Olha a bolinha de encantar! Não vou mentir, mas tu sabes que vais engordar! Olha, boa tarde. Não, já não há conta dela. Não. É tranquilo gravar? Sim, esta hora já escutou. É? Até tem com o quê? Acho que é só creme, não é? Deixa só confirmar.
É só com creme. Só com creme, sim. Queres com creme, Isabel? Queres com creme? Mas também não. Eu queria, a gente queria só sem creme. Só Nutella, esta hora já é difícil. Não querem, é? Ah. Era sem creme e com Nutella. Obrigado. É? Obrigado. Só concorrência também, tem? Também não tem. A concorrência também não tem, pá. Vais perguntar ou okay, não? Pergunto. Foi estas daqui? Sim. Vais perguntar? Já, vou perguntar. Olha, boa tarde. É na boa estar a gravar? Estamos a fazer um vídeo promocional. Podes ver ou não? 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 Ok, ok. Não, não há problema. Tá bom. E pronto, missão concluída. Já vendemos as bolinhas todas por hoje. Acho que hoje vendi para aí umas 150, né? Pai, acho que é um recorde. Vamos ver no final. E pronto, foi um dia difícil, mas no final foi tranquilo e ainda deu para rir um bocadinho. Pronto, já acabei, já cheguei a casa, são agora 9 da noite, é verdade, 9 da noite. Estou bastante cansado, foi um dia bastante difícil. Houve ali uma altura da parte da tarde em que eu estava muito cansado, doíam bastante os pés, os tornozelos. Foi quando eu estive ali parado com o Reis e com o Nogueira. Pá, decidi mesmo desistir, antes disso eu estava a pensar porque é que eu estou a fazer isto, mas depois eu volto-me a lembrar porque é que eu estou a fazer isto. E continuo a andar, descanso um bocadinho, volto a andar, epá, foi o que aconteceu, ok? Porque consegui fazer o dia. Foi um excelente dia em termos de vendas, acho que bati um recorde, consegui vender 150 bolas de Berlim. Por isso, pá, estou bastante contente com a prestação, apesar de ter sido sofrido. Acabou por recompensar, acho que sim. Só agora 9 da noite, por isso está na altura de treinar. Vamos ver agora. Eu tenho aqui o meu cafezinho. Aqui para dar aquela energia, aqui antes do treino. Mas pronto, vamos ver como é que vai correr. O treino de certeza que vai ser uma grande porcaria. Mas eu vou dar o meu melhor, como sempre, né? Temos de dar sempre o nosso melhor, puxar os nossos limites para sermos melhores. E é isso, essa é a ideia. Bora lá começar e espero que gostem. Undeniable energy. I got no L's in my history, nah. I just attack automatically. That's the design of my chemistry. Bow down, been a beast. You're not my kind, I'm a different breed. No tears to cry for my enemies. Open my eyes with my mind on the victory. Yeah. You cannot deny me, you finish me. When I ride, just believe us, rise to the ministry. First survive, hit you in a surprise, cause eventually, either side with me, your demise is the penalty. So automatic. Yeah, I'm so automatic, my time and delivery. I can just collide with you physically. Fine for the ideal, rise to you mentally. Automatic, that's automatic. Automatic, that's automatic. I don't waste no time, nah, I just get at it. I don't waste no time, I just get at it. That's automatic. Let's put a stop to the madness. Can't be stopped, I'm a savage. They thought I'd fall off eventually. Put all them thoughts in the casket. I see it all before it happens. Break down the seconds to fractions. They think it's magic, you that quick. Ok, nem sei bem o que dizer. Eu estava aqui sentado a descansar. Epá, eu até me emocionei um bocado. Não sei, simplesmente estar a sentir isto tudo, estar a fazer isto tudo, a ultrapassar tudo isto, pá, não sei, às vezes faz uma pessoa emocionar-se depois de todo o trabalho, não sei, eu estava aqui sentado e estava a sentir uma dor enorme nos meus pés, depois eu estava a me lembrar que um gajo está aqui, tipo, um gajo está aqui a dar o seu melhor, a ver? O problema? O problema é que eu sinto que o melhor não é o suficiente. Um gajo sente, parece que está a dar o seu melhor e não é o suficiente.
porque eu quero mais. Pai, eu quero mais e... Pai, tá difícil. Eu estou aqui a treinar, estou a dar uma melhor, mas isto é uma merda. É verdade. Este treino não tá a valer nada, não está... Eu não sei o que é isto, mas eu não consigo fazer melhor. Eu juro que estou a dar uma melhor. Eu tive uma semana toda assim, a tentar dar o meu melhor. Mas sim, o gajo vai ultrapassar isto e pá, eu só quero voltar aos bons tempos, ó. Voltar a treinar como eu treinava antes. A ser feliz, né? A ser feliz a treinar. Eu sou feliz, mas treinar com aquela energia, com aquela garra, fazer aquelas cenas tipo com um gajo orgulha-se bué, pá, tenho saudades disso. Mas já, treino continua, fazer mais uns sets e depois jantar e dormir, tem de ser. I do not want to fake it, I do not be mistaken, cause I know who is real and I know who is faking, cause I done seen them brothers stepping every single day then. But all them days are over, the all of y'all be faded. Now you try to hit me up, see I get success. Well, I'm running with my brothers from the bottom, we are best. I got my time and my money that I invest to this music fame and it's going good, that's facts. Gotta make this work and we ain't perfect but we're on our way. Yeah, this is loyalty with all my brothers every day. Man, the rest just wants to stab me in the back and in my face. Well, I don't talk to y'all, but this is loyalty, okay? Hey, this is the loyalty, collecting my royalties. The story of my kingdom, I be the boy to be. This is the loyalty, collecting my royalties. Cause I be a king, dog. I be the boy to be. I be the boy. I get the Mickey's, I bring the convoy. Go with the armies, I come with the boys. Y'all wanna talk, hear that noise. I don't really care about it, man. Y'all just care to doubt it. But in a couple years, we'll be the ones that are really proud kid. Announcing I'm at it. Like lately, I'm crazy when I just be rapping. And y'all just tell me that I can't not get it. But I passed up when I'm on a mic. Yeah, click like damn, I'm a weapon. Cause I am a weapon, a sniper. And I live by your code that you get the cipher. Cause in my heart, I'm a fighter. So I took the decision. Let me run to the fire. Let me run to the fire. Let me save a friend. Let me run to the fire. I need to make amends. Let me run to the fire. Let me fix this mess. Let me run to the fire, I gotta rap, I gotta go address all these things that are happening. So I'm on my way when I'm snapping here. Do it now when it's gonna be disastrous. And the enemy comes like damn it, kid. Well, I don't care anymore. Yes, I came to settle scores. So this is what I do right now. Man, I had to bring my force. Yeah, ain't my force, that's my friends. Understand that I will catch a bullet, yeah. Right up in my chest. For my friends, for my brothers, for my brothers on the bench. This is loyalty every day, every single day. E pronto, pessoal, esse foi o treino, esse foi o dia, basicamente eu vou acabar o vlog por aqui. Pai, espero que vocês tenham aprendido alguma coisa com este vlog, tenham gostado acima de tudo para trazer mais vlogs. Estamos de volta com o conteúdo em português, acho que isso é bastante importante. Espero conseguir-vos ter passado a mensagem de pá, darem o vosso melhor, ultrapassar os vossos limites, pá, serem diferentes, acho que isso é muito importante, sermos diferentes, não ser igual a 95% das pessoas, do mundo, temos a nossa coisa, sermos ambiciosos e queremos sempre mais, arranjar tempo, se não temos tempo, pá, temos de ser nós a arranjar tempo, temos de dormir menos, temos que arranjar tempo em algum lado para fazer nossas cenas, pá, é o que eu estou a tentar fazer, arranjar tempo para fazer tudo e pronto. O vídeo vai ficar por aqui, pá, espero que vocês tenham mesmo gostado, eu agora vou jantar, tomar banho, por isso não vai haver muita mais coisa, eu espero que vocês gostem mesmo deste tipo de vídeos para eu trazer mais vlogs. Não se esqueçam de deixar o vosso likezinho, subscrever, partilhar e vemos no próximo vídeo.